Só eu mesmo. Olha aí, pessoal do meu clã jogando aí. Vai ser um prazer narrar meus pupilos na partida. Oi? A distância, né? É interessante como o Sonoda tá mantendo a distância contra o Liromek. Ele sabe que o Liromek do Rude bota muita pressão. Para
É. É, o que dá pra ver que tá... Dá pra ver que o Guzman tá errando, que ele tá tentando desafiar o Little Mac. Muito poderosa mesmo. Com certeza o Rude vai sair da fase. Quem não conhece o Rude, ele é um jogador de Little Mac extremamente agressivo. Se ele puder sair da fase a qualquer momento, ele vai sair pra bater. Tipo agora. Parece que... Ele tá aparentando estar perdido na partida mesmo. Agora a gente percebe aí o Guzman fugindo do... Esse Little Mac ele é brabo. É, a gente não vê normalmente, mas esse Little Mac ele faz de tudo. Ali o Guzman jogou bem, fez combo. Tentou desafiar o Little Mac. Bom spike! Nossa, linda jogada. Agora, será que ele vira? É Little Mac do Rude, né? Parece que o Rude vai apelar pra usar tilt. Ele vai usar muito tilt. Linda jogada. Acaba a partida. Eu vou lá pegar o Little Mac. Algum conselho com o Mario ou o Snake? Vai enfrentar quem, hein? Ele mesmo.